A bandeira do Brasil, olha que sacanagem usar a bandeira do Brasil. Aí. Aí o cara já tá me ofendendo ali, ó. Olha lá, ó. Tô me ofendendo, ó. Olha lá, olha lá. Diz que eu bati em mulher, olha só. Ô, filho da puta! Sai daqui, seu desgraçado! Você não me encara então, porra? Vou encarar, não. Por que você não me encara? Eu só vou te... Você bate mulher! Eu nunca bati mulher! Você bate mulher! Você bate mulher! Filho da puta! Enfrenta a ordem, porra! Tem certeza que perderam!